Olá, espero que vocês estejam gostando dos nossos produtos da linha Home Care Extratos da Terra. Eu sou Elisete Garcia e venho aqui hoje para mais um treinamento de produtos e, em especial, hoje falar sobre um creme anti-idade, o Prevent. O próprio nome diz, previne o envelhecimento. Então, ele é um creme hidratante que previne os primeiros sinais da idade, aquela pele adulta. A partir de 20, 25 anos, iniciamos o processo de envelhecimento que ainda não é percebido, mas já deve ser tratado. Por quê? Usando o Prevent, eu vou prevenir os sinais de envelhecimento e reduzir aquelas primeiras linhas de expressão que aparecem, né? E aquela leve flacidez, porque o Prevent ele também aumenta a firmeza, estimulando a produção de colágeno. Agora, o principal é que esse produto ele combate a formação de radical livre, e é o radical livre que traz o envelhecimento à nossa pele. E também é o nosso hidratante de uso diário. Então, ele já é um hidratante com todas essas funções. Ele tem, assim como todos os produtos da Extratos da Terra de tratamento, ele tem os testes de eficácia que comprovam a eficácia desse produto e os resultados. Eles comprovam aquilo que a gente está prometendo. 70% dos voluntários que participaram do teste de eficácia perceberam a redução de linhas de expressão. 60% percebeu o aumento da firmeza da pele. Perceberam também o aumento da elasticidade, né? Para lá a flacidez, porque melhorou a elasticidade e a firmeza da pele. E 76,7% perceberam a pele mais hidratada. A hidratação é fundamental para a preservação da jovialidade da pele. E os ativos que fazem todas essas maravilhas é o ácido hialurônico vetorizado pelo silício, o proteasil e o overnight repair. E o modo de uso é aquele modo que a gente já conhece após a higienização da nossa pele. Vamos aplicar uma camada farta que espalhe por todo o rosto, colo e pescoço. E vamos massagear em movimentos circulares até total absorção. Ele pode ser aplicado pela manhã e à noite. E esse é um produto que não deve ser retirado. Eu espero vocês para conhecer os demais produtos da linha facial e compor dessa forma um tratamento anti-idade. Venha conhecer!